Olá, você gostaria de saber como combinar componentes AMP? Nesse vídeo, particularmente, a gente vai combinar dois componentes. O primeiro vai ser o AMP YouTube, a gente vai incluir uma imagem de placeholder, e a segunda parte a gente vai incluir aí um carrossel de imagens e a gente vai ver como a gente utiliza o componente AMP Carrossel. Meu nome é Felipe Sintra e esse é mais um vídeo do curso Construindo Aplicações Web com AMP. Pulando em nossa aplicação, no vídeo anterior a gente viu como a gente trabalha com o componente AMP YouTube. Mas no caso, se eu tenho um usuário que tem uma conexão lenta e o vídeo do YouTube vai demorar um pouco para carregar, e eu quero aí disponibilizar uma imagem de placeholder que vai ocupar essa região enquanto o vídeo é carregado, como é que a gente consegue fazer isso? Então eu consigo aí combinar dois componentes. Então eu posso ter o meu AMP YouTube e dentro do meu AMP YouTube eu ter uma imagem com o atributo placeholder. Então esse é o formato que a gente consegue aí combinar. Perfeito? Então a gente não precisa, para esse caso, ter nenhuma biblioteca extra porque o AMP Image é um componente built-in. Então quando a gente faz isso, simulando uma conexão lenta, só inspecionar aqui, então vamos na aba de Network do meu DevTools, eu vou pedir para a gente simular uma conexão lenta. Eu vou colocar aqui Slow 3G, vamos carregar e vamos ver o resultado. Agora sim, a gente recarregou o conteúdo, nossa página está sendo carregada, então enquanto o vídeo não é carregado, o embed não é carregado, a lib também em JS não é carregado, a gente disponibiliza uma imagem de placeholder. Então a imagem vai ficar lá enquanto o embed do YouTube não é carregado. Então quando for carregado, a gente exibe aí o nosso embed. Então eu coloquei uma imagem, não me preocupei com a proporção da imagem, a gente consegue aí também controlar essa proporção da imagem e a gente ter um recorte com a proporção do nosso vídeo. Então agora que a gente já viu o primeiro componente que a gente combinou, a gente vai dar uma olhada no segundo componente, que é o componente AMP Carrossel. Então no nosso código a gente vai ter uma série de figures. A gente vai ter figure 1, figure 2, 3, 4, com diferentes passos, ok? Então vou primeiro simplesmente incluir o script do AMP Carrossel. Então se a gente for lá na documentação copiar script tag, a gente vai ter a seguinte script tag. Então só colando aqui, então na linha 186 eu tenho um custom element AMP Carrossel e eu tenho o script do AMP Carrossel. Se você quiser, você pode pausar e digitar esse endereço, mas também você pode ir lá na documentação do AMP e copiar esse endereço lá na documentação do AMP. ampdev.documentation.components.amp-carrossel. Então aqui agora eu já tenho o meu componente AMP Carrossel. Eu posso ter duas ações. Eu posso simplesmente aqui chegar e adicionar o AMP Carrossel, mover os meus itens para dentro do meu AMP Carrossel. Vou deixar esse figure aqui do lado de fora, que a gente vai fazer um teste com ele. Então com o AMP Carrossel eu preciso atribuir. Se eu passar o mouse sobre aqui a minha validação, ele vai dizer, olha, você precisa especificar o layout. Então a gente precisa especificar o layout para esse item. Então o layout do nosso item vai ser o responsive. As dimensões a gente também precisa passar. Então vai ser o width 700 com height de 526. Eu estou usando a mesma proporção da imagem aqui na base. Então agora que a gente definiu o layout, vamos salvar aqui. A nossa documentação ainda continua. Ah, responsive. Faltou um S aqui, responsive. Agora sim. Então é bem útil essa validação do Visual Code, porque a gente já consegue, antes de implementar a solução, né, antes de testar no browser, a gente já validar o nosso conteúdo. Se você não utiliza esse validator, ele vai estar em extensões, né, dentro de extensões do Visual Code, você pode procurar por AMP HTML Validator. Então essa é a extensão que eu trabalho. Então, com ela, você consegue validar o seu código AMP. Então, voltando para a nossa index. Para esse exercício, eu não vou utilizar o exemplo de carrossel, certo? A gente precisaria estar limitando esse item, mas eu vou trabalhar com o tipo slide. Então, vamos mudar para o tipo slide. Por default, vai ser o tipo carrossel, mas se a gente especificar, eu posso também ter o tipo slide. Definindo o tipo slide, a gente salvando, que a gente vai ter é a exibição de um item por página, né? Então a gente vai ter aí slides e a gente vai ter a exibição de um item por slide. Então se a gente navegar, a gente tem
tanto as setas eu consigo controlar, como também se eu tiver em um device eu consigo fazer o controle através de um evento de swipe. Então isso é muito legal do AMP também. Então vão ter alguns componentes que vão estar respondendo a comportamentos do dispositivo mobile. Então a gente consegue também personalizar essas setas. Através de CSS eu consigo customizar essas setas. E nesse caso aqui a gente tem apenas imagens. E eu consigo fazer o mix desses itens. A navegação, né? A navegação através de slide do meu carrossel vai ser definida através dos itens filho. Então o primeiro filho vai ser o item daquele carrossel. Então eu tenho esse código aqui que tem um figure, certo? Se eu quiser, por exemplo, ter um figure e ter uma div como último slide, eu consigo sim implementar. Então posso lá adicionar o H6, dizer que ele é um, não H6, mas um H2, salvar. Então eu tenho figure, eu tenho uma div no final. A gente consegue aí. Então no passo 6, eu consigo ter o último item. Aí aqui a gente consegue, né, fazer o que a gente quiser aqui. Então eu posso ter um class aqui e o class vai ter receipt slide. E nesse receipt slide, no meu CSS, eu consigo definir outras propriedades. Então eu posso lá dizer que o meu receipt slide, ele vai ter um background e eu vou utilizar a cor. Então isso é uma propriedade CSS3, então eu vou utilizar o primary color como background ou color. A gente pode trabalhar também com a cor normal, só estou utilizando propriedades aqui, mas eu poderia também utilizar a cor branca. Poderia falar que o rate do meu item ia ser 100%. Salvando. A gente tem lá a div. Então posso fazer o que quiser aqui, posso também incluir um vídeo do YouTube também. A gente consegue aí também fazer a exibição de um vídeo do YouTube. Então esse é o comportamento do AMP Carrossel. Eu estou utilizando o formato slider. Se a gente quisesse também trabalhar no formato carrossel, precisaria aí organizar o tamanho das imagens para a gente ter exibição e também ter a organização de um container. Mas para esse caso a gente vai no item mais simples, que vai ser o slideshow com o controle por setas. Então a gente consegue notar aqui, quando a gente chega na última página, a gente não tem a exibição do último item. Com o carrossel a gente vai ter algumas propriedades, como por exemplo, eu posso ter um formato de autoplay. Então dentro do meu componente eu defino como autoplay. Feito isso, o meu carrossel a cada 3 segundos ele vai passar para o próximo item. Então a gente consegue aí definir com o autoplay a transição de elementos. Se eu também quiser com o meu carrossel controlar o tempo de passagem entre os elementos, eu consigo através da propriedade delay. Então eu vou só quebrar a linha aqui para a gente ver diferentes propriedades. Então com a propriedade delay eu consigo especificar em milissegundos. Então vou colocar aqui 2000 milissegundos, vão ser 2 segundos. E agora a gente reduz o tempo de animação do meu slideshow. Então essas são as opções. A gente tem mais opções. A ideia de a gente utilizar mais opções vai ser trabalhar com ações. Então a gente vai ter a parte de eventos desse curso, que a gente vai começar a trabalhar com eventos, e a gente vai voltar para esse slide e a gente vai ver como controlar esse slide com eventos e ações. Perfeito? Então eu vou fechando esse vídeo por aqui. Então deixe seu comentário caso tenha alguma dúvida. Siga o canal. Novamente lembrando, um abraço e até o próximo vídeo.